Oi, gente, aqui é a Ajuda 10 Crochê. Para esta semana, eu trouxe uma bolsa de crochê de luxo, a Bag Lucy. E antes de começar, eu te peço que deixe aqui o seu like e um comentário, porque você me ajuda bastante dessa forma. E não se esquece de se inscrever no canal. O link de todos os materiais você encontra na descrição do vídeo. Vamos começar a nossa lateral fazendo uma laçada inicial e subindo 10 correntinhas. Fiz as minhas 10 correntinhas e meu cordão ficou com 7 centímetros. A gente vai trabalhar a primeira carreira inteira aqui atrás do nosso cordão, nos gominhos que se formam atrás de cada correntinha. Você vai pular o primeiro gominho, fio do novelo passa em cima dele e começamos no segundo. E vamos fazer pontos baixos até o final, nos gominhos, tudo bem? Se eu fiz 10 correntinhas e pulei um gominho, então eu vou ter 9. 9 pontos baixos até o final. Terminei a primeira carreira, ajusta essa laçadinha, bem justinha, correntinha e vira o trabalho. A segunda carreira vamos trabalhar, ó, só nas alcinhas de trás. Então, ao invés de entrar assim, pegando o ponto normal, eu venho aqui por cima, ó, e pego só a alcinha de trás. E faço pontos baixos. Novamente, 9 pontos. Terminei a segunda carreira com os 9 pontos, ajusta essa laçadinha, correntinha e vira. Agora vamos para a terceira carreira trabalhar pontos reforçados. São os pontos que a gente trabalha aqui em cima, eu continuo na alcinha de trás, mas eu deito um pouquinho a minha peça e pego, ó, essa laçadinha de baixo. Aqui em cima, continuo na alcinha de trás, deito um pouquinho a peça e pego essa perninha aqui de baixo. Todo ponto aqui em cima tem uma laçadinha embaixo, que fica, ó, na mesma direção. A laçadinha de trás e a laçadinha de baixo. Laço o fio e trás, alturinha, ponto baixo. Terminei a terceira carreira, ajusta aqui a laçadinha, correntinha e vira o trabalho. E a gente continua desse jeito, trabalhando a alcinha de trás e a alcinha de baixo, fazendo pontos baixos e sempre mantendo a mesma quantidade de pontos em todas as carreiras, que aqui na lateral são 9. Vou trabalhar um total de 21 carreiras, essa aqui é a quarta, eu vou até a 21. Terminei de subir as minhas 21 carreiras e vou aproveitar e te mostrar aqui como que você conta as suas carreiras, ok? A primeira coisa que você vai fazer é identificar a primeira carreira. É bem fácil porque a frente da primeira carreira a gente vê o ponto baixo direitinho, ó. As duas perninhas aqui, né, do ponto baixo, tá vendo? E também o nozinho da laçada inicial vai estar para esse lado. Então, achou a sua primeira carreira? Acima dela você vai ver que começam essas carreirinhas aqui, ó, que tem esses gominhos, ó. Tá vendo aqui? Uma fileira de gominho, aqui mais uma, né? E assim vai até aqui, ó. Todas essas fileiras de gominho, tirando a última, tá? Com exceção da última fileira de gominho, equivalem a 2 carreiras. Então, essa aqui vale em 2, aqui vale em 2, 2, 2, 2, 2, 2, até aqui. Tá? Então, vamos contar. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18. 18, vamos guardar esse número. 19 com a primeira carreira. 20 com a última carreira de gominho. Como eu falei, é só até a penúltima, né? Que valem dois. A última é um só. Então, 20. E essa aqui, que é a última carreira que eu trabalhei, que é a que forma esse relevo, é a 21. Tudo bem? É bem fácil, né? Se você estiver contando desse lado, ó, é parecido. Você vai contar a partir daqui da primeira, duas. Então, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. A última vale só uma, 21. Tudo bem? Terminou de contar? Tá tudo certinho? A gente pode cortar o fio, tá? Eu já cortei. Deixei aqui mais ou menos um metro de fio. Cortou, puxa tudo. E aqui a gente pode arrematar esse fio, tá? O da laçada inicial a gente já vai arrematar. Vamos arrematar para esse lado aqui mesmo, que é o verso da peça, ok? Terminei de arrematar. Precisamos ter outra parte igual. Estou com 11,5 de altura por 7 centímetros, 7 centímetros e meio. Vamos começar com uma laçada inicial e subir aqui 31 correntinhas. Fiz as minhas 31 correntinhas e meu cordão está com 22 centímetros e meio. Agora, vamos trabalhar a primeira carreira toda aqui atrás, nos gominhos que se formam aqui atrás. Tudo bem? Vamos pular o primeiro gominho, que é esse que o fio do novelo passa bem em cima dele, esse aqui. Vou começar aqui no segundo gominho. E vou fazer pontos baixos. Vamos trabalhando pontos baixos nos gominhos até o final do cordão. Se eu fiz 31 correntinhas e pulei o primeiro gominho, eu vou ter quantos pontos baixos? 30. Tudo bem? Terminei a primeira carreira com 30 pontos baixos. Chegou aqui no final, ajusta essa laçadinha, ó. Justinha na agulha, correntinha e vira o trabalho. Agora, eu vou fazer a minha segunda carreira inteira. Olha só, trabalhando nas alcinhas de trás, tudo bem? Eu vou entrar aqui por cima para pegar só a alcinha de trás. E vou fazer pontos baixos até o final. São 30 novamente. Terminei minha segunda carreira. Ajusta essa laçadinha, correntinha e vira o trabalho. Agora, a partir dessa terceira carreira, a gente vai trabalhar os nossos pontos reforçados, que são aqueles pontos que aqui a gente trabalha na alcinha de trás e pegamos também a laçadinha de baixo. Aqui em cima eu pego a alcinha de trás e pego também a laçadinha de baixo, que fica na mesma direção, ó. Uma fica na direção da outra. Vamos trabalhar desse jeitinho para trazer uma estrutura para a nossa peça, tudo bem? A correntinha que a gente fez para virar, que é essa daqui, a gente sempre pula. Essa daqui. A gente começa trabalhando no ponto mesmo. A alcinha de trás, deita um pouquinho a peça para pegar a de baixo, que tá na mesma direção. Laço o fio, traz a alturinha, ponto baixo. A alcinha de trás, deita um pouquinho, pega a alcinha de baixo. Laço o fio e traz, alturinha, ponto baixo. Desse jeitinho aqui. Novamente, teremos 30 pontos até o final.
Terminei a terceira carreira, ajusto essa laçadinha bem justinha, correntinha e viro o trabalho. E agora a gente continua desse jeitinho, trabalhando nas alcinhas de trás, na alcinha de trás e na alcinha de baixo, que tá na mesma direção. A de trás e a de baixo. Sempre teremos 30 pontos, todas as nossas carreiras terão 30 pontos, tudo bem? E quando você for laçar o seu fio, ó, lacei o fio, trouxe aqui para fora, procura dar sempre a mesma altura nas suas laçadas. Se eu tô dando essa altura aqui, o próximo ponto eu vou fazer, ó, dando a mesma alturinha, tudo bem? Quando a gente cuida com a altura das nossas laçadas, isso ajuda bastante a manter os nossos pontos durante toda a nossa peça bem regular. Eu costumo trabalhar esses pontos bem justinhos, eles já trazem estrutura para a peça, certo? Mas quando eu faço eles mais justinhos, eu trago ainda mais estrutura. Vou subir aqui desse jeitinho, sempre mantendo 30 pontos em cada carreira. No final das carreiras, ajustar a laçadinha para ficar justinha para fazer a correntinha de virada. E ao todo, eu vou ter 87 carreiras. Estou aqui na minha quarta carreira e vou até a 87. Terminei de subir as minhas 87 carreiras e a minha peça, ó, está com quase 44 centímetros, 43,5 aqui mais ou menos. E de largura, 23, quase 23,5. Aqui agora, a gente já pode cortar o nosso fio, puxar ele todo. Vou passar aqui na agulha de tapeceiro para finalizar. E eu vou finalizar para esse lado aqui mesmo, tá? Que é o lado que tem esse relevo aqui. É o avesso da minha peça. Vamos arrematar também, para esse mesmo lado do avesso, o nozinho da laçada inicial, tudo bem? E a primeira coisa que a gente vai fazer é identificar aqui, ó, a última carreira, deixa ela pro lado de cá, aqui tá a primeira carreira, tudo bem? Porque a minha peça vai fechar, ó, assim, com a última carreira sendo a aba, ok? Então, a minha lateral vai entrar aqui, certo? Vou pegar marcador e aqui eu vou contar 11 pontos. Cada grupinho desse aqui, ó, que tem um gominho e saem duas perninhas dele, eu vou contar como um ponto. E aqui vamos começar a contar desse aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No 11, marcador. Agora no ponto do lado, vou contar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. No 8, marcador. E a partir desse, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, marcador. Tudo bem, agora a gente vai prender a primeira lateral. Então, pego a minha lateral, já passei aqui na minha agulha de tapeceiro. E aqui, se você reparar, você vai ver que o final aqui, ó, é igual aqui. Gominho e saem duas perninhas do gominho, certo? Aqui é igual, gominho e saem duas perninhas do gominho. A diferença é que um tá de cabeça para cima e o outro tá de cabeça para baixo, olha só. Um gominho tá em cima, que é aqui, né, na lateral, e aqui o gominho tá para baixo, tá? Mas é a mesma coisa, e a gente vai bater um com o outro. Você lembra que nós marcamos 11 pontos aqui no corpo da peça? 1, 2, né? Até o 11. Aqui na lateral, a gente tem 1, ó, começa a contar aqui do primeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o último é aqui, que é esse espaço grande aqui que a gente precisa considerar.
Então, cada um desse pontinho aqui vai bater com um pontinho daqui. Mesmo um estando de cabeça para cima e o outro de cabeça para baixo. Mas, ó, bate direitinho. Os 10 primeiros, né? O 11, que é esse aqui do marcador, vai bater aqui com esse espaço final. Ok? A primeira coisa que a gente vai fazer, o meu fio tá aqui na lateral, né? É trazer esse fio aqui em cima. O ponto começa aqui, tá vendo? Esse com esse, né? Mas aqui antes eu vou trazer o meu fio para cá. No último ponto aqui da minha carreira. E vou levar de volta para lá. Entra aqui embaixo, ó. Escondidinho, tá? E leva de volta pro lado de lá. E agora a gente vai começar. A minha agulha vai passar aqui desse lado, debaixo do gominho e debaixo dessa perninha aqui, ó. Aqui. Peguei uma perninha, né? Um gominho e uma perninha. Quando eu vier pro lado de cá, eu vou pegar a perninha, que tá mais pra cá, essa da ponta, e o gominho. Assim. Desse jeitinho. Tudo bem? Então, ó, repara que aqui é gominho e duas perninhas, né? Eu vou pegar o gominho e essa perninha de cá. Ok? Quando eu vier pra cá, repara que desse lado também é gominho, né? E duas perninhas. Eu vou pegar essa perninha de cá e o gominho. Gominho e a perninha. Perninha e o gominho. E traz o fio. E vamos de novo. Gominho. Você pode passar um de cada vez, tá? Mas também dá para pegar tudo junto. Gominho e a perninha. Perninha e o gominho. Aqui não precisa apertar muito, tá? Puxa um pouquinho e pronto. Gominho. Ó, eu posso passar devagarinho. Eu venho no gominho. E trago tudo. Agora eu vou na perninha e trago tudo. Do lado de cá, perninha e o gominho. Pode ser desse jeito também. Ok? Mas a gente pode fazer também mais rapidinho, né? Pegando tudo de uma vez. Ok? Vê qual é a melhor forma para você e vamos. Cheguei aqui no 11, no ponto 11, aqui é diferente, né? A gente pega uma perninha aqui qualquer, tá? E aqui a gente segue pegando a perninha e o gominho normal. Agora a gente vai prender aqui embaixo e na peça eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Nós marcamos 7, né? E aqui, a gente tem
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 e 7. Eu vou ter que adaptar, né? Pulando dois pontos. Pulando aonde? Aonde tem mais. Então, aqui que eu tenho 9, eu vou pular 2. Tudo bem? Coloquei um marcador aqui no último, só para não escapar. Saio desse lado, sempre volto pro lado de lá, ok? E aqui eu vou pegar só essa laçadinha aqui, tá? Só essa daqui. No corpo, a gente segue do mesmo jeitinho, pegando a perninha e o gominho. A gente tem que pular dois, eu já vou pular o próximo, ou seja, o próximo aqui da lateral, que seria esse, eu vou pular e vou vir nesse. No corpo da peça, a gente não pula nenhum. Vou pular mais um, o segundo pulo, que é o que eu preciso ter. Ao invés de vir aqui, eu vou vir aqui. No corpo da peça, não pulo nenhum. E não preciso mais pular, porque eram só dois, né? Agora faltam só os 11 desse lado e eu tenho 11 marcado aqui certinho, né? Desse marcador até esse. Na lateral vai ser igual do outro lado, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O 11 vai ser esse espaço aqui que é muito grande, eu não posso não considerar. Então aqui vai ser o primeiro, aí 2, 3, 4, né? Vai batendo direitinho, ó. A linha pra bater direitinho, ó. Tá, vou tirar aqui esse marcador. Saio com fio aqui, sempre vou pro lado de lá. Pego qualquer laçada aqui na direção, tá? E aqui no corpo da peça, a gente segue bonitinho, pegando a perninha e o gominho. Agora sim, vamos bater direitinho. Desse lado, a gente vai pegar a perninha e o gominho. Ó, só que agora eu tô pegando essa perninha de cá. Repara que são duas, né? Ó. São duas. Eu vou pegar a perninha de cá. E o gominho. E aqui, continua. Ó, cheguei no último, né? O último aqui é onde tá o marcador também. É o último. Juntamos a primeira lateral. Depois a gente arremata, tá? Colocamos a primeira, vamos colocar a segunda. A gente vem contar aqui, ó, quantos pontos sobraram, tá?
O último que eu trabalhei foi esse, né? Então, eu começo a contar daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E aqui o espaço 15. Eu preciso considerar, porque é o tamanho de um ponto, né? 15. A gente vem para o outro lado e conta 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou começar então aqui, né? Vou botar um marcador. Aqui. É aqui que vai ser o meu primeiro ponto. E aqui a gente pode vir marcando também, tá? Para ficar mais fácil. Tem que ser 11, né? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Conta do lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Marcador no 8. E aqui tem que sobrar mais 11, né? Contando a partir desse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aqui é o espaço final. Não precisa colocar marcador, né? Agora, se você reparar, os pontos estão de cabeça para cima. Os dois, tá vendo? Gominho sai em duas perninhas. Do outro lado, a mesma coisa, ó. Os pontos estão virados para o mesmo lado. E, de novo, vai bater direitinho, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o 11, que é o último, bate aqui com esse espaço. Antes, a gente prende igual a gente fez do outro lado. Então, eu vou entrar numa laçadinha aqui em cima, tá? Só para prender. Volto pro lado de lá. Escondidinho. E podemos começar. Desse lado, eu pego o gominho e a perninha. Do lado de cá, primeiro no gominho e depois na perninha. Saí com o fio aqui, levo para lá. Vamos fazer um de cada vez para ficar mais fácil de ver. Ó. Primeiro no gominho, traz tudo. Depois, na perninha, essa de cá. Desse lado de cá, primeiro no gominho. E depois na perninha, nessa de cá. Ok? É desse jeitinho, mas a gente pode pegar tudo de uma vez. Cheguei aqui no último, vou tirar o marcador. Desse lado aqui, né, na lateral, não tem um pontinho. A gente pega uma perninha aqui próxima, tá? Na direção, né? E aqui, normal. No corpo da peça, normal. Ó, de novo, chegamos aqui. Mesma coisa. Tenho 7 pontos aqui e 9 aqui. Vou pular 2. Trabalho, ó. Trabalho nessas perninhas daqui, na lateral igual. Gominho e depois perninha. Ó, já vou pular. Ao invés de vir aqui, vou vir aqui. Já vou pular o próximo, completando 2 pulos e vir aqui. Agora a gente não precisa mais pular nenhum, eram só 2 pulos. E agora faltam apenas 11. Os 11 desse lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Onde está o marcador? E aqui
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O 11 é o esquisitinho do final que a gente vai bater com esse aqui, tá? Vou tirar o marcador. Primeiro ponto, a gente pega qualquer laçadinha aqui na direção e aqui no corpo da peça, gominho, depois a perninha. E agora vamos direitinho de um em um. Ó, perninha e gominho, gominho e perninha. Só falta o último ponto. Aqui desse lado é diferente, eu vou pegar uma perninha aqui e vou pegar essa aqui de cima também. E pronto. Aqui, ó, por questões de acabamento, a gente pode trazer o fio pra cá de novo. Eu acho que fica mais bonitinho, tá? Então, vou voltar com o fio pra cá. Pegar aqui essas duas perninhas, só pra trazer o fio de volta. Eu acho que fica mais bonitinho o acabamento aqui. E pronto! Terminamos de prender as nossas duas laterais. Agora, então, podemos arrematar esses dois fios que utilizamos para prender as nossas laterais. Antes de dar continuidade, eu vou prender aqui o meu porta-alça bem aqui na minha lateral. Ele vem com esse metalzinho aqui, ó, que a gente encaixa para prender, tudo bem? Esses dois porta-alças são lá da Arena Metais. Você pode colocar ele em pé, assim, ó, ou assim, tá? Eu vou colocar ele deitadinho assim. Centraliza, tá? Passa o seu porta-alça. Você pode, se desejar, colocar o seu porta-alça antes, né? Assim que termina a sua lateral, tudo bem? Terminei de colocar, ó, coloquei os dois. Agora podemos continuar, né, dar continuidade à nossa peça. Vamos começar com uma laçada inicial e subir 9 correntinhas. Fiz as minhas 9 correntinhas, a medida nesse caso não importa muito, tá? Mas eu fiquei aqui com uns 6 centímetros. Vamos trabalhar aqui atrás nos gominhos, eu vou passar um pouco mais rápido, tá? Porque é a mesma coisa. Pula o primeiro gominho, vem no segundo e vamos fazer pontos baixos até o final. Serão 8. Terminei a primeira carreira, correntinha e viro o trabalho. Vou para a segunda carreira só nas alcinhas de trás. Novamente, 8 pontos. Terminei a carreira correntinha, virei meu trabalho e a partir da terceira a gente trabalha pegando a alcinha de trás e a alcinha de baixo para fazer pontos baixos. A de trás e a de baixo. Tudo bem? Vamos desse jeitinho, fazendo sempre 8 pontos por carreira.
trabalhando esses pontos reforçados. Não esquece de fazer a correntinha para virar, tudo bem? Vou subir aqui um total de 39 carreiras. Subi aqui as minhas 39 carreiras. E eu fiz 39 carreiras de acordo com essa medida aqui. A ponta da minha peça fica bem aqui, ó. Nessa carreira de divisão, tá vendo aqui da aba, da lateral, ó. Fica bem aqui. E tem que ter um pouquinho, né, pra gente poder colocar o botão. Ou o fecho, né? Um espacinho aqui, tá? Com os dois dedos aqui pra baixo. Foram 39 carreiras aqui pra mim. Aqui você vai cortar uns 40 centímetros de fio e pode puxar ele todo, tá? Eu já puxei ele todo aqui. E vou arrematar apenas esse fiozinho aqui. Agora a gente vai fazer mais um pedacinho com o mesmo tamanho desse aqui, tá? A mesma coisa. Só que é só basicamente esses dois dedos que vão ficar aqui pra fora, tá? É basicamente isso aqui, ó. Tudo bem? Vamos começar com uma laçada inicial e subir 9 correntinhas. Fiz as minhas 9 correntinhas e vamos trabalhar agora a primeira carreira aqui atrás nos gominhos. Pulo o primeiro gominho, vem no segundo. E vamos fazer pontos baixos até o final. Serão 8. Terminei a primeira carreira, correntinha e viro o trabalho. Vou para a segunda carreira só nas alcinhas de trás. Novamente, 8 pontos. Terminei a carreira correntinha, virei meu trabalho e a partir da terceira a gente trabalha pegando a alcinha de trás e a alcinha de baixo para fazer pontos baixos. A de trás e a de baixo. Tudo bem? E vou subir apenas 5 carreiras. Terminei de subir as minhas 5 carreirinhas, ó. Uns dois dedinhos, né? 1 metro de fio antes de cortar. Puxa tudo aqui. E arremata apenas esse. Agora, nós vamos costurar o botão imantado tanto nessa parte como nessa daqui, ó. Antes de juntar lá na nossa bolsa, tudo bem? Vou fazer esse aqui primeiro. Aqui é o verso da peça, tá? Onde tá a primeira carreira e a última com esse relevo. Aqui é a parte que vai ficar à mostra. Então, eu vou pegar o botão e costurar aqui centralizadinho, ok? Centraliza e vamos costurar normalmente. A gente, inclusive, pode passar o fio aqui para trás sem se preocupar muito, porque essa parte vai ficar costurada lá na bolsa, tá? Terminei de costurar o botãozinho aqui, vou pegar a outra parte no final da carreira, tá? Essa é a parte que vai ficar pra fora. E aqui eu vou costurar o outro lado do botão, isso aqui vai fechar assim direitinho, ó. Um vai bater com o outro direitinho. Ó, assim direitinho. Então, é aqui que eu vou costurar o meu botão. Terminei de costurar, olha só, vai ficar desse jeitinho aqui.
Agora eu vou pegar aqui a minha bolsa e posicionar para ver onde vai ficar a minha etiqueta, tá? Para poder colocar ela logo também. E pronto, coloquei. Agora a gente já pode juntar na nossa bolsa, né? Fazer a nossa costura. Agora a gente vai costurar essa parte aqui, ó, na nossa bolsa. Vamos fechar aqui, né? Como ela vai fechar? Posicionar aqui uns dois dedinhos, mais ou menos. Isso aqui fica mais ou menos aqui na altura da aba, do início, né, da aba, é aqui, ó. Então, vai ser aqui, ó. Na altura dessa fileirinha aqui de gominho, ó. Vou colocar até o marcador para não me perder. Nessa linha aqui. Vamos encontrar o meio. Aqui nós temos 30 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Aqui eu tenho 8, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pontos. 30 menos 8, 22. Então vão ser 11, 8 e 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aqui é o oitavo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto, eu vou costurar aqui, nessa alturinha aqui. Só que o meu fio tá aqui, ó. Repara que meu fio tá aqui. Então, eu vou levar o meu fio mais pra cá. Trouxe meu fio para cá, ó, estou aqui na mesma altura da onde eu marquei, né? Eu vou pegar aqui esses gominhos aqui, ó, ok? E aqui eu vou pegar essas duas laçadinhas. Então, eu vou entrar aqui no primeiro gominho. E vou entrar aqui no primeiro ponto que tá o meu marcador. Agora eu venho no próximo ponto, no próximo gominho, no próximo ponto aqui. Vou, né, até terminar, tudo bem? Costurando desse jeitinho. Vou dar mais um pontinho aqui no canto, nesse último gominho aqui. Mas vou pegar o mesmo ponto aqui, o último, tá? Ó, assim.
Agora, a gente posiciona aqui, né, fecha como vai ficar, para poder encontrar a posição da outra costura. Eu vou costurar agora aqui com aqui. Eu vou usar, ó, essa fileira de gominho aqui. Se você costurar assim, não dá certo, tá? Tem que fechar do jeito que eu mostrei, porque senão vai ficar apertado. A costura tem que ser, tem que marcar fechadinho. Bom, aqui eu preciso marcar de novo os 8 pontos. E aqui de novo, 11 para cá, 8 e 11. Eu já contei aqui e eu, sem querer, botei exatamente aonde tem que ser mesmo. Esse aqui é um dos 8, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse aqui é o primeiro. Pega um fio e coloca na sua agulha. Só um pouquinho, tá? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aqui vai ser o primeiro, mas para arrematar, então eu vou entrar com o meu fio um pouquinho antes, para facilitar, tá? O arremate. Oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Aqui é o primeiro. Então, vou entrar aqui. Para poder ir no gominho. Pronto. Passei no gominho. Traz o fio. Entro aqui no primeiro ponto, né? Pegando as duas laçadinhas. Não vou voltar, não vou entrar no ponto do lado e no gominho. Próximo. E vamos até terminar. E agora no último. Já aproveito para arrematar. Pronto, depois a gente arremata, vamos costurar a outra parte. Posiciona corretamente. Quando eu posiciono, eu já vejo que a minha costura na peça aqui embaixo vai ser nessa fileira de gominho aqui, ó. É a que tá batendo direitinho com a minha partezinha do botão. Então, é nessa fileira aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Certinho. O primeiro vai ser aqui, ó. Já entra aqui no primeiro gominho. Vou no gominho do lado. E aqui, ó, pego as duas laçadinhas. Saí aqui, vou no ponto do lado e no próximo gominho. Depois a gente ajeita a peça, tá? Não se preocupa se tá amassando.
Depois a gente arruma. Terminei de fazer os 8 pontos aqui. Vou levar meu fio aqui pra dentro. Que agora eu vou sair com meu fio aqui em cima pra fazer a costura de cá. Então, entrei aqui. Posso até entrar na bolsa. Ó, entrei lá pra dentro. Vou puxar aqui. Aqui dentro eu vou dar um pontinho para sair um pouco mais em cima. Volto aqui para dentro de novo. Agora, ó, eu já tô aqui em cima, tá vendo? Já cheguei aqui em cima. Aqui em cima a costura é aqui, tá? Então, ó, dou um pontinho aqui dentro pra sair no primeiro ponto aqui. Ó, no primeiro ponto. Quando puxar aqui, deixa firme, mas não aperta muito, tá? Ó, saí aqui, venho no próximo, entro lá pra dentro. Caminho aqui dentro pro lado e saio no próximo ponto. E sigo desse jeitinho, ok? Terminei aqui, vou costurar desse lado só um pouquinho também. E pronto, terminei de costurar. Agora, chegou a hora de arrematar todos esses fios. Todos esses fios aqui. Eu vou arrematar tudo e já volto. Terminei de arrematar e agora eu vou fazer uma breve costura para prender esta abinha no corpo da minha peça. Senão, quando a gente abre a bolsa, fica solto, tá? Você pode fazer de outra maneira, como por exemplo, costurar com linha e agulha de costura normal, sabe? Pode ser a linha invisível, a linha zita, a linha para pês-ponto ou... você pode utilizar o seu próprio fio, que é o que eu estou fazendo aqui. O trabalho é basicamente dar pontos aqui pela minha peça, escondendo o meu fio pela minha bolsa e, ao mesmo tempo, pegando um pontinho desta abinha para que fique bem costuradinho. É muito importante que você faça essa costura com a sua bolsa na posição correta, ok? Que é fechadinha, né? A bolsa fechada, que a gente consegue saber exatamente aonde podemos fazer o ponto para prender uma parte na outra, ok? Terminei de costurar e já arrematei os meus fios e ó, agora quando abre, tá vendo? Tá tudo grudadinho. Tá? Como eu falei, essa pode ser uma costura com o próprio fio ou com uma outra linha. Não tem problema. Podemos agora fazer as alças da nossa bolsa. Vamos agora fazer a alça da nossa bolsa. Deixa uns 50 centímetros de fio, laçada inicial, 5 correntinhas. Vamos trabalhar nos gominhos aqui atrás, tá? Pula só o primeiro gominho, vem no segundo. 4 pontos baixos até o final. Terminei a primeira carreira correntinha, viro o trabalho. Segunda carreira, a gente já sabe, vamos trabalhar nas alcinhas de trás.
correntinha, vira o trabalho. A partir da terceira, reforçado. Aqui e aqui, ó. A de trás e a de baixo. Esses pontos aqui da alça eu faço ainda mais justinho, tá? Pra alça ficar bem firme, né? Correntinha, vira o trabalho e vamos continuando desse mesmo jeitinho. Aqui eu vou subir 44 centímetros de alça, ok? Quando eu terminar de subir esses 44 centímetros, aí eu vou contar quantas carreiras foram, ok? Subi aqui 44 centímetros, ficou quase 45 e foram 83 carreiras, ok? Chegou no final, deixa também um pouquinho de fio, tá? Corta e puxa tudo aqui. Agora, eu vou prender esses mosquetões aqui na minha alça. Aqui a última carreira vira assim, tá? Tenho 4 pontos, vou trabalhar no primeiro. E aqui é muito fácil, entro com a minha agulha no ponto, passando por baixo aqui do mosquetinho e trago meu fio. Depois eu levo ele de volta para lá e repito o movimento. Entro aqui no primeiro ponto, laço o fio e trago e levo de volta para lá. Vou fazer isso 2 vezes em cada ponto. Tudo bem? Vou cortar o meu fio e vou prender o outro lado do mesmo jeitinho. E agora, arrematar esses 2 fios. Terminei de arrematar. Agora é só prender a alça aqui na minha peça. Estou aqui com 24 centímetros, quase 24 centímetros de comprimento. E de altura, considerando a aba, né, até aqui, ó, até aqui em cima, 15 centímetros. Quase 15, né? Quase 15 centímetros. Só aqui, ó, 13, 12,5, quase 13. E pronto! A bag Lucy ficou pronta. Eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Não vá embora antes de deixar o seu like. Se inscreve no canal para você não perder nenhuma próxima aula. A gente se vê em breve. Beijo, tchau!